Tchau. Tem uma cara. Fala, amiga, o negócio é o seguinte: é negócio. Você quer ouvir falar ou não? A pessoa que é empreendedora, ela vai. Então tá. Essa é legal. Você confia em mim. Pode se ela falar assim, não, é fudeu. Aí, não, não. É, confia em mim. Você confia em mim? A pessoa fica constrangida de falar, não, posso confirmar? Estou com o meu sócio de São Paulo, preciso da sua confirmação agora, vem comigo. É, tem que ter esse rap. É, fazer essa... É... Mas não. Isso depende quando o meu sócio de São Paulo estiver avisando, porque... Como é que é? Quando isso eu vou pressionar o sócio de São Paulo para ela pressionar. Tipo, deu Luca na lista, deu Luca, eu tenho uma... Ah, não, mas tem que ter um sócio de São Paulo, não vou mentir. São Paulo, no caso, que viu o São Paulo. Mentira zero, gente. É convidar a pessoa para uma oportunidade de negócio mostrando confiança. Vamos ou não vamos? Eu preciso dessa resposta agora. Ah, mas o que, que é? Não tem como te explicar. Se quiser falar de negócio, vamos tratar como negócio. O telefone não dá. Você vai chamar alguém para abrir uma franquia do McDonald's por telefone? Não vai. Ó, tô com uma ideia, vamos sentar e conversar sobre esse negócio. Entendi, compreendi. Agora é praticar. Praticar. O convite é treino. O comecinho vocês vão... Nossa senhora. Se alguém chegar e falar assim, pô, mas é Monavi? Já aconteceu com alguém? Aconteceu comigo hoje? É. O que vocês responderam? Mas espera aí. Se falou é Monavi, o convite já tá errado. Começando por aí. Porque quando você chama alguém pra negócio, e a pessoa fala que é Monavi, existem quantos tipos de negócio no mundo? É Monavi? Opa, peraí, o convite tá errado. Você tá chamando alguém pra negócio. Mas eu já chamei várias pessoas que já tinham ido na Monavi, só que a minha maneira de chamar é negócio, né? A pessoa foi. Mas digamos que isso aconteça. É Monavi? O que você responderia? Não sei, porque eu tô te perguntando. Cara, é Monavi! Nossa, cara, você tá junto? Puta, que bom demais, não vou ficar milionário. Aí o cara, não, mas não foi essa visão que eu tive. Como assim, velho? Você não entrou? Você tem que mostrar essa... Hoje aconteceu comigo, eu fiz. É. Fiz tudo rápido, sucinto. Tá, eu já sei, é Monavi, né? Daí eu, cara, tu também tá? Dele assim, cara, nem me falasse, não sei o que dele. Não, mas coisa já me falaram, já. Tá, três pessoas te falaram que não entrou ainda, como? Tu é louco? Dele. Não, mas eu fiquei. Não. Tá, tu já viu a apresentação? Ah, não. Tá, como que tu não entrou ainda? Daí o cara lá, beleza, ele já viu, já tirou as conclusões dele. Você tá ganhando dinheiro também, velho? Né? Se vocês não tiverem, não minta. Também, né? É que às vezes a pessoa já recebeu tanto convite que atrela. Hoje minha amiga falou isso. Cara, o teu negócio é uma coisa, tem produto, tem que pagar 600 por mês. E por mês ela nem veio a apresentação. A guria, que é a aluna dela, tentou explicar algumas coisas. Aí o Thiago falou assim, pô, a guria eu tenho que chamar essa guria e mandar ela ficar quieta, porque ela tá falando, antecipando um monte de coisa, sabe? Então ela já recebeu tanto convite, de qualquer jeito, que ela já ela intercalou as informações. Daí ela, eu acho que é alguma coisa que tem a ver com marketing, né? Multinível, eu acho que é uma coisa assim, né? Que passa boca a boca. Aí tu fica meio, por quê? Então, mas aí, como que você quebra isso? No entusiasmo? Sim, não, sim, mas eu digo, porque às vezes ela nem falha de alguma informação no convite. Às vezes é porque na mesma semana três pessoas falaram similar. Acabei de abrir uma empresa, gostaria muito de te mostrar, falar sobre negócio. Daí a outra, no dia seguinte, pô, tá todo mundo abrindo empresa, queria mostrar negócio? Aí ela trela as informações. Então, mas aí se ela não assistiu... talvez os três convites não foram legais, você leva ela. Isso. Pelo entusiasmo. Tá ganhando, no seu caso você já pode falar. É. Nossa amiga, tá ganhando dinheiro também? Aí a pessoa vai. É levar a pessoa até lá. Essa era a convite. Eu falei com o cara na reunião do Caio Carneiro, que ele tava indo na sexta reunião. Sexta. O Vitor convidou ele na quinta. Ele foi na sexta e ele saiu pela cidade dizendo que era pirâmide. Entrou. Botava todo mundo pra baixo, foi na sexta, entrou na segunda. Foi na segunda, na palestra do Caio Carneiro, com os convidados dele, entrou, veio falar comigo de madrugada, segunda pra terça no Facebook. Ô, cara, entrei também, não sei o que, não sei o que. E eu fiquei pensando comigo, cara, tu que sai queimando, tu foi em seis reuniões e não entrou? Como que o cara vai em seis reuniões e não entra? É que a gente demora mais pra... Sim, enfim, e independente do que eu penso, tá? O que eu penso assim... Eu não quis
Ah, aquele cara, eu sei de amigos meus que várias pessoas já convidaram. Eu vou lá, convido de novo. Pra ele saber que eu tô. Ele saber que eu tô. Porque as informações circulam em Floripa. Pô, o Léo tava no navio, cara, eu vi ele dando uma palestra lá. Pô, a Carol, estou com ele lá. Já ouvi muita coisa. Daqui a pouco, final do ano, muita coisa vai acontecer. E aqueles neons que a gente tomou agora são temporários. Todo mundo sabe disso, né? Todo mundo sabe. Bom, fechamento muito importante também. Conversa após reunião, pergunta simples, esse negócio do seu perfil. Normalmente, qual é o barulho depois que acaba a reunião? É esse aqui, ó. É isso que acontece, né? Principalmente com quem está iniciando. Por quê? Tu acabou de entrar, tem um monte de convidado teu, e tu... Pô, vou colocar meu amigo, ele vai botar 4 pau. E se ele não desenvolver, depois ele ficar indignado comigo, será? Né? A gente fica assim. Só que a gente está na Monavia, a gente acredita na empresa. Hoje em dia eu tenho muita confiança, já botei meu irmão, de passar o cartão de crédito do meu amigo na hora, como parceiro do... Tem muita confiança para fazer isso. Então acabou a reunião, a gente começa a colocar a pessoa dentro do negócio Monavia. Abre o VO, coloca lá na perninha, tem a direita e a esquerda, tem sempre um lado nosso sobrando. Cara, se tu entrando na empresa, tu vai entrar aqui, ó, os teus upslides são esses, tá? Esse aqui trabalha tal, tal, tal. Eu já ligo pra eles amanhã, já faz uma reunião caseira. Coloca a pessoa dentro do negócio já. Ó, daí tu clica, vai lá, começa, ó, já, eu posso te cadastrar aqui, já me dá os teus dados. Prefere boleto ou cartão? É, eu costumo falar com a pessoa como se ela já tivesse entendido e já tivesse dentro. Não falei com vocês assim? Já tá dentro? Se entendeu, tá dentro. Então eu presumo que a pessoa entendeu o que eu falei. Então eu já começo a falar com ela, ó, segunda-feira a gente já marca uma reunião pra ti, e não sei o que, tu vai fazer uma lista, nananã. Aí a pessoa já começa assim, ó, acho que eu tô dentro mesmo. E daí já vai entrando na cabeça da pessoa que ela tá dentro. Ela tá precisando só daquele empurrãozinho inicial. Deixa eu dar um feedback, é legal, porque eu, pelo menos, eu me senti parte do grupo. Eu já adorei o grupo. Aí essa forma que vocês abordaram comigo, eu falei, cara, eu tô fazendo parte desse grupo, que maneiro, né? É. Muito massa. E é isso, né? Colocar a pessoa dentro do negócio já. Eu vi no treinamento do Fernão Bastoni, tem um na internet, no YouTube. Esse negócio de, é boleto ou cartão, né? A pessoa já, ela não vai dizer não. Ela vai dizer... E outra coisa muito importante, gente, do fechamento. Eu tenho feito muito fechamento para a reunião que eu estou fazendo. Só que a pessoa não tem confiança em mim. Ela não me conhece. Ela tem confiança em quem convidou ela. Eu sou uma estranha apresentando um plano para ela, apresentando um negócio. Ela vai ter confiança em quem? No amigo que convidou ela. Raras exceções já me conhecem. Do colégio, tipo a Gi, ou sei lá, de Floripa, que é muito pequena. Mas quem não me conhece, eu sou uma pessoa qualquer falando ali. Então a confiança vem de quem? Olha, eu ainda não sei apresentar isso aqui, mas o negócio é top, nós estamos fazendo acontecer. Tá vendo aquela menina ali que apresentou, ela entrou em 4 meses, tá, a equipe tá bombando, tá todo mundo se ajudando. Vamos, amiga, não fica de fora. Vocês têm que passar isso. Eu não tenho como passar isso. O que eu posso fazer é fazer isso que o Léo tá dizendo. A gente tratar a pessoa como se ela já estivesse dentro e puxando assim os detalhes. Agora, a confiança é vocês que passam e não a gente. E daí a gente fica com aquela cara, tipo, acabou de apresentar. E fica esperando, né? Vocês falarem alguma coisa, daí eu vejo de repente a pessoa tá no Facebook, no celular, aí não vai. Não tem como. Tem que falar com a pessoa no final e deixar a pessoa falar. A pessoa que vai te falar, tu já falou 1 hora, agora deixa, ouve o que a pessoa tem pra te dizer. Aí tu vai saber por onde abordar. Se ela gostou mais do produto, daí tu fala mais de produto. Se ela gostou mais do plano, tira as dúvidas. A gente tende a repetir tudo de novo na hora do fechamento. A outra pessoa, né? Não a que apresentou, mas a quem convidou, tende a repetir tudo que a gente falou na reunião. Não, ouve o que a pessoa tem pra te dizer. Às vezes ela só tá esperando tu fechar a boca pra dizer assim, ó, o cartão tá aqui. Passa. Mas a gente nem dá tempo pra pessoa dizer isso, porque a gente não fecha a boca. Então é ouvir um pouquinho, né? Eu sei que é difícil pra mim, é difícil. Mas assim, tem que tentar, tem que se desenvolver. É, não pode ficar aquele vácuo, né? Acabou a reunião, normalmente eu pergunto, bom, pessoal, agora eu tô aberto às dúvidas, eu sei que ficou muita coisa, por favor, pergunte. Aí a pessoa começa, blá, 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 blá. Aí sempre tem um que, tá, cara, e como é que, já dá pra, como é que faz pra entrar, tal, ou seja,
Já tá se colocando dentro do negócio. Ó, então, daí tu abre o VO, tu entra aqui nessa perna, a equipe é tal. Amanhã já fez uma, já faz o treinamento contigo, já faz uma reunião caseira, enfim, coloca a pessoa dentro do negócio. Sempre vai ter um que vai dar uma deixa. Bom, sim, cadastro na hora e no dia seguinte passar o treinamento. Muito importante. Manda a pessoa não tentar explicar o negócio para ninguém. Aí a gente tá voltando lá para a parte da lista, né? É um ciclo, Monave, é um ciclo. Sim, cadastro na hora, passar o treinamento no dia seguinte. Por quê? Se a pessoa vai à noite, alucinado, que é a primeira parte que a gente vai mostrar, vai tentar falar para os melhores amigos, melhores contatos. Cara, entrei no negócio que achou lá, vou conhecer de povo aí. Queimou? Queimou. Então, assim, querido, fecha o bico, amanhã a gente começa, vou te passar uma leitura adicional, uma leitura básica, te passar o treinamento, senta do lado, aí vou voltar na parte do Mohan, para aí começar convite, fazer lista. Não, pedi três contatos, tá? Se a pessoa... É muito difícil alguém falar não na hora. O não na hora, o sim na hora é difícil, o não na hora também é difícil. Normalmente é, ah, vou pensar. Aqui a resposta mais frequente, né? Bom, se fala não na hora, tu pede três contatos, tá? Porque a pessoa vê que a gente está interessado e que ela está fora, mas os amigos dela podem entrar se a gente chamar. O cara entrou assim. Uma pessoa falou não. Tá, me vê três, cinco contatos teu então. Nesses cinco contatos, um era o Caio Carneiro. Ele entrou com uma pessoa que ele não conhecia, ele falou lá no treinamento. Dúvidas, esclarecer as dúvidas, repetir a pergunta, criando senso de urgência, agende um horário para conversar aí no dia seguinte. Esse senso de urgência a gente já cria aqui, tá? Porque é senso de urgência. Eu demorei seis, fui na casa da Carol Tavela e o Augusto, meu patrocinador. Confesso que eu fiquei em dúvida, não sei o quê. Do dia que eu entrei, até do dia que eu fui apresentado, até o dia que eu entrei, deu seis dias. Nesses seis dias entrou duas Silver. Antes de mim, meu negócio seria outro. Tá aí a Gold aí, quase abrindo o Rupi. Se tem a Poli além embaixo de mim. Então acontece, não adianta. É senso de urgência. Cara, vai entrar gente que vai mudar você, as pessoas que vão entrar. Já fala isso aqui. E salientar ainda mais na ligação 48 horas, né? 48 horas é o quê? A gente liga no dia seguinte já. Se a pessoa ficou em dúvida, não esquecer de mandar um e-mail, tá? Acabou a reunião, manda um e-mail com aquele material básico, todo mundo já tem, tá? Liga no outro dia, cara, e aí? Vamos fechar? Tá? Normalmente a pessoa fala, cara, estou em dúvida ainda, estou analisando o material, ou não deu tempo de analisar o material e tal. Aí já mete, cara, tu viu como é que funciona o negócio? Se tu demorar muito para entrar, mais pessoas vão entrar na tua frente, assim, vou te ligar amanhã. Não tá te... hora, né? Já fala. Vou te ligar amanhã à noite. Não vou insistir para tu entrar, vou pedir uma resposta tua. Uma resposta tua é diferente, né? Pedir uma resposta é difícil, é diferente do que insistir para entrar. Ninguém se insiste para ninguém entrar. Vou pedir uma resposta tua, sim ou não, tá? 48 horas, para não esperar. Ô, Léo, só quero acrescentar uma coisinha lá de cima do... É esse negócio do seu perfil. Eu nunca pergunto isso. Porque eu, Carol, tenho plena certeza na minha cabeça que isso não tem perfil. Então eu espero a pessoa me dizer, por exemplo, ah, eu acho que não é meu perfil. Aí eu digo assim, olha, isso aqui não tem perfil. Por quê? Porque eu vejo os líderes que estão no negócio. Todos eles são pessoas totalmente diferentes. Então pra mim, o único perfil disso aqui é a pessoa que quer trabalhar e quer ter algo a mais. Ponto. Esse é o perfil. Não aquele perfil, ah, sou tímida, não tenho perfil, ou ah, não tenho contato, não tenho perfil. Não, o Claudemir Rodrigues também não tinha contato. E muito menos contato com dinheiro para entrar. E ele é black. Verdade. Rafinha Cioli e Pampo, era tímido. É Purple Diamond. Irmãos Kense, empresário, será que ele entrar na mão? São Purple Diamond. São todos diferentes um do outro. Então eu não gosto de falar, ah, é teu perfil, daí a pessoa já vai dizer, ah, não, sou meio tímida. Então eu espero a pessoa, se a pessoa me falar que não tem perfil, eu falo isso. Porque eu acho mesmo, é o que eu acredito. Eu acho que isso aqui não tem perfil. O perfil é pegar e fazer, gente. Sinceramente, o perfil é pegar e fazer, no meu entendimento, né? E tem dado certo pra mim. A Priscila foi assim, não foi a Priscila? Eu não perguntei pra ela, ah, tem esse perfil? Ela ia me dizer que não, ela era bem quietinha. Aí ela veio pra mim, ah, não sei se tem perfil, meu marido tem. Eu falei, não, Priscila, isso aqui não tem perfil. O perfil é tu querer mudar de vida, tu querer um algo a mais, tu estar disposta a divulgar a marca uma hora por dia, duas horas por dia, daí vai do ritmo que ela vai colocar no negócio dela. Mas perfil, um perfil, eu acho que não é bem assim, né?
Bom, normalmente... normalmente também uma pergunta de praxe aqui é... Isso fez sentido pra ti? Isso fez sentido pra ti, Reina Residual, trabalhar com os amigos, produtos do bem-estar, compartilhar a marca de produtos com nós, marketing de relacionamento, um negócio novo no Brasil, fez sentido pra ti? Aí todo mundo falar, fez sentido, cara, muito bom, não sei o quê. Aí, isso aqui, se não fizer logo após a apresentação, deve buscar para patrociná-lo em até 48 horas. Se demorar mais do que isso, tende a esfriar, combinar e encontrar no dia seguinte. Aquela coisa, cara, então vamos conversar melhor a respeito amanhã. Daí a pessoa se... vou pedir uma resposta tua. Daí a pessoa vai se preparar para uma resposta. Tá? E com o senso de urgência, ela sabe, cara. Bom, se eu não entrar hoje, é capaz de entrar alguém na minha frente. Porque se eu quero entrar, eu tenho que entrar antes para entrar na frente do que aquele cara que estava na reunião que também ficou empolgado. É assim que acontece. Ciclo gerador de renda, tá? Tá no meu VP. Atividades que geram renda. Ciclo. Voltando lá na parte do Lohan, lista. Tá? Olhei a lista, faço o convite. Convite deu certo, fiz a reunião, faço o fechamento. Tá? Fechamento deu certo, cadastrei a pessoa, faço treinamento e passo informação. É um ciclo, tá? Lista, faço o convite. Não deu certo o convite, volto para a lista. Deu certo o convite, fiz o fechamento, o cara não entrou, volta para a lista. Tá? Então, quando esbarra, tu volta lá para a lista. É simples. E sempre informação. Né? Sempre buscando informação. Mais informação para a gente ter mais base para falar do nosso negócio. Retenção, que é... Eu falo de retenção. Eu fiz um monte de slide. De retenção. Então faz tu, né? O que eu faço? Tu mudou os slides? Acho que mudou alguns. Tá, então deixa que eu faço.